Quero mandar um beijo enorme, um abraço enorme na minha família, na minha mãe, na minha irmã, no meu pai. Amo muito vocês. Beijo a todo mundo aí de João Pessoa, na Paraíba, que está acompanhando aqui, meus amigos, minhas amigas, as pessoas do handebol, né, de João Pessoa. Um abraço imenso, enorme, e vejo vocês logo, logo. Espero com a medalha no peito. E quero mandar um beijo também para a Kátia, muito grande. Beijo. E para as meninas do Dinamo de Volgogrado. Beijão bem grande.